jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing de Pokémon TCG. E hoje eu vou trazer para vocês as mais novas latas do Pokémon TCG que a Copag me enviou aqui. Olha só, eu tenho a latinha do Necrozma, eu tenho a latinha do Ho-Oh, opa, essa daqui sim, é a do Marshadow. Então, as três latitas eu acho que eu não vou conseguir mostrar para vocês muito bem aqui na câmera, mas a gente vai baixando e eu vou mostrar para vocês de uma em uma, tá? Todas elas vêm com um Pokémon GX garantido. A do Ho-Oh vem com o Ho-Oh GX garantido. Inclusive, essa é a arte mais linda do Ho-Oh, na minha opinião, tá? É maravilhosa a arte dessa carta. Eu tenho aqui a do Necrozma, que vem com o Necrozma GX. E eu tenho aqui também a do Marshadow, que vem com o Marshadow GX. Eu vou começar pela do Marshadow, que é a que menos me atrai, vamos dizer assim. Ficaria em terceiro lugar no meu coração. A do Ho-Oh, sem dúvida alguma, é a minha favorita. Bom, se você quiser comprar esses produtos, não tem nenhuma loja próxima aí que você saiba que tem esse produto, não apavora, meu amigo. A loja oficial da Copag envia para todo o Brasil para você comprar essas latas. Vai ser o primeiro link na descrição desse vídeo, tá? Basta você olhar aí que você já vai clicar e vai conseguir ir direto. Aqui dentro vai vir alguns boosters, vem essa carta GX garantida, vem um código no online para a gente ganhar as mesmas coisas que vem aqui nesse produto. E um deck, porque as latas agora vêm com um deck. Então, ao invés de você ganhar aqui, você vai ganhar um Marshadow GX. Já no deck que você ganha no online, vem dois Marshadow GX, entendeu? Vem sempre o dobro da carta GX. E esses decks, pra quem tá começando a jogar, se você joga no Pokémon TCG Online, eu arrisco a me dizer que é melhor do que você comprar um deck inicial, você comprar uma lata. Compra uma lata porque os decks que vêm nas latas são muito fortes, são mais fortes do que os decks iniciais. Então lá você pega e começa por lá. Depois você vai comprando os decks iniciais, você compra com as moedas do jogo mesmo e vai se desenvolvendo. Uma coisa que eu quero chamar a atenção de vocês é que essa lata, ela brilha, tá? Vocês conseguem ver aí pelo efeito da luz. Então ela é um item de decoração muito, muito bonita. Essa parte de baixo aqui, ela é idêntica, tá? De todas. E a parte de cima aqui da tampa é a que vai mudar de cada um. Se vocês verem aqui, ó, esse efeito do Marshadow, ele vem em alto relevo também, tá? Então é muito, muito lindo isso daqui, tá? Vou abrir aqui a lata na frente de vocês. Aqui eu consigo tirar o Marshadow. Aí tem esse plásticozinho. Aqui a gente consegue tirar alguns boosters e o código também já estava aqui. A lata é bem grandinha, tá? Eu vou mostrar uma lata pra vocês, as outras vão ser praticamente a mesma coisa, né? Então não tem tanta necessidade. Aqui é uma carta real de Pokémon TCG, você tá vendo o tamanho? Se você deitá-la aqui, ó, cabe certinho e cabe muita coisa aqui, tá? Pra você guardar e tudo mais. Se você quiser tirar esse papelão aqui da propaganda aqui de trás, ele também sai e remove facilmente, tá? Ele vem com uma cola aqui que você consegue tirar depois com a mão. Talvez porque eu falei isso nesse vídeo, eu não consiga remover. Mas aqui, ó, normalmente é bem fácil aqui, ó. Depois a gente passa só uma coisinha, vocês estão vendo aqui, ó, eu, ó, dando um tchauzinho aqui. Ela reflete bem. Então você consegue tirar essa parte aqui do papelão e pronto, você tem uma lata, completamente lata, que não vai estragar em nada as suas coisas, tá? Tá aí, bonitona aí a lata. Tá aqui, vou fechar minha latinha do Marshadow. Vamos começar aqui com o primeiro unboxing. Qual das três latas você acha que vai vir um loot melhor aí? Vai sair coisas melhores no booster? Vamos lá. Quem será que vai ficar com a lata do primeiro Marshadow GX? Eu vou mostrar aqui pra vocês que ele vem com uma numeração só e lua promo número 59. E isso daqui quer dizer que ele é uma carta exclusiva, tá? Essa, pra quem coleciona cartas promos, você só consegue o Marshadow GX promo número SM59 comprando essa lata, beleza? Então é uma carta exclusiva aí desse produto, assim como várias coisas do Pokémon TCG. Aqui está o código da lata do Marshadow, um oferecimento da Copag para vocês. E agora vamos para o loot aqui, ó, dos nossos boosters. Vem um booster de Sol e Lua 3, um de Sol e Lua 2 e dois de Sol e Lua 1. Vamos ver aqui, vamos começar pela ordem mesmo aqui, vamos de Sol e Lua 3. Vamos ver qual lata vai sair melhor. Você tá postando na do Marshadow, na do Necrozma ou na do Ho-Oh? Vamos lá. Comecei aqui com Pansage, temos o Espor, Pikachu, Metapod, um Beware e uma Energia de Fada. E aqui um código pra vocês. Agora vamos pra Sol e Lua 2. Será que é hoje que tem Tapu-Lele aqui? Cara, se eu abrir Tapu-Lele de novo, eu tô abrindo Tapu-Lele demais, hein? Aí vocês mandam os boosters tudo pra mim, meu amigo. Deixa eu abrir esse Tapu-Lele. Bellsprout, Gligar, Geodude Alola, Tentacruel e um Mimikyu holográfico. Energia psíquica e mais um código pra vocês. Vamos lá, Sol e Lua 1.
Aqui a gente pode abrir uma Ultra Bola Dourada, cara, que é tipo uma carta de ouro aí, literalmente, porque é uma carta muito rara e que tem um valor financeiro bem alto. Kiltfly, temos um Drowsy, um Herdier, um Charjabug e um Chinchou Reverse Holo. Mais um código aí pra vocês. Por favor, assistam esse vídeo em HD, tá? Que aí você consegue ver toda a imagem aí, ele é gravado, renderizado em HD. Se você colocar pra ver em HD, você vai conseguir ver ele numa qualidade bem melhor. Sandgast, Dratini, Diglett de Alola, Steeny, uma Tsarena holográfica e uma energia elétrica. Códigozinho pra vocês. Vamos lá, essa daqui então foi a latinha do Sr. Marshadow. Vamos agora pra lata do Sr. Necrozma. Aqui tá o adesivinho aqui que informa exatamente o que eu falei. Baralho digital. A carta codificada desbloqueia um baralho de 60 cartas com Necrozma, Ho-Oh ou Marshadow. Bom, basicamente o adesivo aqui é porque é o mesmo adesivo pra colocar nas três latas, né? Se não, falaria aqui que viria com o Necrozma GX. Tá. Vamos que vamos. Aqui vai vir exatamente a mesma coisa, tá, pessoal? Uma carta GX, que é o Necrozma. Nós vamos ter quatro boosters, sendo eles da mesma coleção, tá? Um da Sol e Lua 3, um da Sol e Lua 1 e dois da Sol e Lua 1 e um da Sol e Lua 2. Ô, tio Sam, tá parecendo um trava-língua aí, tá apanhando? Vocês estão vendo o barulhinho que ela faz, galera, de lata? Isso aqui é o barulho, caso você nunca tenha visto uma lata dessa, né? Porque ela dentro do plástico, ela não faz um barulho tão assim, né? Mas fora, cara, é uma lata e é massa, sabe? Isso aqui é um negócio bonito. Vocês conseguem ver pelo vídeo esse negócio brilhoso aqui, ó? Olha só o Necrozma com essa cabeça dele. Tem tipo uma cabeça de dragão, né, cara? Muito louco, assim, meio que na virado, né? Ele é muito foda, cara. O Necrozma é bonitão, sabe? Pokémon aí, Prisma. Que os efeitos em alto relevo da lata e tudo mais. Bom, deixa eu colocar a latinha aqui no fundo. Vamos lá. Estamos aqui com o Necrozma GX. Agora totalmente focado, a gente consegue ver a carta. É um reprint com a arte diferenciada. Esta arte você só consegue na lata, tá? Então vamos lá. A numeração dele aqui de promo é o Sol e Lua 58. Você só consegue essa carta Sol e Lua 58 comprando a lata do Necrozma GX, tá bom? Então tá aqui. Vamos lá. Códigozinho da lata do Necrozma GX. Quem vai ganhar esse super deck, hein? Tá aí na tela pra vocês. Não esquece de colocar nos comentários quem conseguir pegar esse código da lata, tá? Por favor. Temos aqui Sol e Lua 3. Vamos ver como é que vai ser a lata do Necrozma. Começamos aqui com Venipad, um Ledba, Horsea, Rhydon, um Crabominable e uma energia. Crabominable, poderoso Crabominable aí, né? Se você quiser ver uma gameplay depois dessa carta aí no canal, temos. E é um deck que é um farfã interessante, sabe? É um deck bem divertido, não é um deck muito caro. Pra quem tá começando a jogar aí e quiser se divertir, qualquer coisa assista o vídeo, você vai dar boas risadas. Temos aqui o Wimpod, Gumi, Wailmer, Altar Lunar, um Gliscor e um Slowpoke Reverse Holo. Códigozinho. Vai vir Tapulele nesse código, hein? Pressenti aqui, ó. E esse booster do Decidueye? Decide aí, uai. Decidueye. Essa piada é horrível, né, cara? Meu Deus. Fomentes. Spearow. Sandile. Substituição de energia. Temos um Lantern e uma energia de grama. Códigozinho pra vocês. Temos aqui agora um booster do Incineroar. Vamos para o Sr. Rattata de Alola. Agora desfocamos. Snubbull. Makuhita. Um Hypno, um Lua e temos um Thoraket Reverse Holo. Códigozinho. Ha! Eu já sabia, meu amigo. Eu já sabia, mas parece que a melhor lata está por vir. Teremos aqui, então, o digníssimo Ho-Oh GX. Cara, essa lata é magnificamente linda. É muito linda essa lata. Cara, pra você que é mais clássico, né, também o Ho-Oh, é porque o Necrozma e o Marshadow são pokémons mais novos, né, são pokémons que surgiram aí em Alola. Então, é da sétima geração e tal, é mais pra quem é mais enturmado, mais novo. Já o Ho-Oh tem aquela pegada dos 150 primeiros pokémon, né, ele aparece no primeiro episódio, é o personagem principal aí do último filme do pokémon, mas ele, né, Heart Gold Soul Silver tá aí na capa da Gold, né. Ele sempre foi um dos pokémons aí, um dos primeiros a serem apresentados. Ele é aquele dos 250 primeiros, que praticamente, moralmente, faz parte dos
150 primeiros. Eu acho que assim ficou uma explicação mais digna. Vamos lá, tirei os boosters, o código. Vamos guardar aqui a lata do Sr. Ho-Oh. Bom, temos aqui. Olha que linda que é a arte dessa carta. Sério, se eu estiver puxando o saco demais, você fala aí no vídeo, mas... fala pra mim que essa carta não é bonita, mano. Olha isso aqui. Sério, é lindo demais, velho. Ho-Oh GX. Meu Deus. Temos aqui o códigozinho. Ele é a promo Soilua 57. Assim como todas as outras, exclusiva, tá? Só consegue essa carta nessa arte. Eu sei, tem a box promo do Ho-Oh GX, vem o Ho-Oh GX Rainbow, inclusive, da coleção Lendas Luminescentes. E o Ho-Oh, ele vem na coleção Soilua 3, aqui, onde tá até na capa do booster. Mas ele, com essa arte, ele só vem neste produto, tá? Só vem na lata. Agora sim, focou, mais uma vez. O autofoco, às vezes, ele ajuda, às vezes, ele não ajuda, entendeu? O vulgo atrapalha. Tá aí o códigozinho pra vocês do Ho-Oh. Vai ganhar o deck aí, o super deck com o Ho-Oh GX. Vamos lá. Primeiro booster de Soilua 3. Tá focado ali no fundo, mas eu acho que vai focar o nosso booster aqui em breve. Vamos lá. Temos aqui o Wimpod, Togedemaru, Croagang, Bastão de Desejo e um Beware. Energia de grama e um código pra vocês. Vamos agora pra Soilua 2. Vamos ver se dessa vez vem um ultra rara aqui, vem um GX, vem algum negócio muito louco. Temos aqui um Petilio, Helioptil, Stuffle, Machoke, uma Gotorita e um Venilite Reversiolo. Bom, a responsabilidade de vir um GX caiu pra Soilua 1, hein? E olha só, eles estão aqui. Se é a responsabilidade de Soilua 1, estão os dois principais aqui, ó. Solgaleo e Lunala. Vamos lá. Grammar de Alola, Fomentes, Cosmog, um Doce Raro, um Masquerain e uma Energia de Luta. Código pra vocês. Vamos para o último booster, cara, dos 12 que a gente abriu aqui. Vamos lá, é a última chance. Roggenrola, Sandygast, Caterpie, Wishwashi e um Decidueye, cara, GX. Tá aí, ó, um dos mais legais que teria aí pra sair no booster da Soilua 1. A gente abre então o Decidueye GX. E a lata do Ho-Oh é a lata mais magnífica. Pra você que apostou na lata do Ho-Oh, você acertou. O que você ganhou? Você ganhou, meu amigo. Você tá melhor aí que muitas pessoas que assistiram esse vídeo. Pensa, você apostou no negócio certo. Você tinha 33,3333 de chance e acertou. Parabéns pra você. Decidueye GX, energia e aqui o último código pra vocês. Bom, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado desse unboxing, que vocês tenham gostado do meu review do produto. Se você não conhecia as latas, que você tenha conhecido a partir desse vídeo e que você tenha se interessado, tá? Para comprar o produto, mais uma vez eu vou repetir, o primeiro link na descrição desse vídeo, você consegue comprar qualquer uma dessas latas na loja oficial da Copag, direto tem promoção por lá e eles enviam para todo o Brasil, tá bom? Muitíssimo obrigado, espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia, fiquem com Deus, Brofish dos Brothers, para encerrar, tamo junto e até a próxima, valeu demais! Compromise. Maybe you can compromise. Maybe.